Bom, gente, muito bom dia. Gostaria de abrir então os trabalhos do seminário de política de ações afirmativas para pós-graduação. Uma satisfação todos presentes aqui, convidados, né, palestrantes, professores, alunos, técnicos da universidade, convidados. E a partir daí, então, eu passo a palavra para os demais participantes da mesa e, no final, eu gostaria de fazer uma saudação especial a todos presentes. Obrigado. Bom dia. Uma enorme satisfação, né? Hoje a gente está dando início aos trabalhos na Universidade Federal Fluminense, né? Através da PROP, uma discussão sobre a construção de uma política de ações afirmativas na pós-graduação na Universidade Federal Fluminense, né? Eu vou ler um texto que eu produzi para tentar ser bastante breve, né? No Brasil, a introdução das ações afirmativas sobre a forma de políticas públicas começou há 20 anos, quando o Ministério da Justiça promoveu o seminário Multiculturalismo e Racismo, o papel da ação afirmativa nos Estados Democráticos Contemporâneos, que teve o objetivo de debater a construção de políticas públicas para a população negra. É claro que há várias outras iniciativas dos movimentos sociais, mas essa foi uma ação institucional que inauguram uma série de outras ações na construção de ações afirmativas no Estado brasileiro. A partir daí, várias medidas foram adotadas, inclusive o reconhecimento oficial, em 2001, de que o Brasil é um país racista, quando da adesão ao Plano de Ação de Durban, na África do Sul. Desde então, os diferentes governos têm buscado atender às demandas dos movimentos negros para a formulação de políticas públicas para alterar essa realidade. Em maio deste ano, o Ministério da Educação publicou a Portaria Normativa número 13, de 11 de maio de 2016, que dispõe sobre a indução de ações afirmativas na pós-graduação. Das ações estabelecidas, destaca-se a criação de comissões nas universidades para a discussão de ações em consonância com a autonomia universitária e o mérito acadêmico. A coordenação do Estrito Senso da PROP optou por iniciar esse trabalho com a realização do presente seminário, que terá como desdobramento a criação de um grupo de trabalho, tal como será anunciado, na sequência pelo pró-reitor. A UF é a segunda universidade federal a propor ações afirmativas para todos os cursos de pós-graduação do seu, universo, né? A primeira foi a Universidade Federal de Goiás. No que se referem a cursos isoladamente, a primeira iniciativa do país foi do Cefete Rio, cuja coordenadora participará, desse seminário, né, através do programa de pós-graduação em relações étnico-raciais. Outros programas de pós-graduação já tiveram iniciativas de criar cotas, né, das quais eu destaco a Federal da Bahia, a UFRJ, a Federal de Pernambuco, a UNB, a UNEB, que é a estadual da Bahia, a do Pará, a USP, a Unicamp, a Federal do ABC. Na UF, o programa de pós-graduação em História foi o primeiro a lançar um edital na semana passada com a inclusão de cotas raciais, né? Antes até, inclusive, da ação da PROP. O desafio de implantar as ações afirmativas na pós-graduação é grande e eu destaco alguns aspectos. O primeiro deles são as diferentes formas de ingresso nos programas de pós-graduação, a pequena quantidade de bolsas disponíveis na pós-graduação, a exigência da dedicação exclusiva aos programas, em alguns casos, a baixa participação da representação estudantil na pós-graduação, a ausência de disciplinas no período noturno. Esses são alguns dos problemas que a pós-graduação tem para dar conta desse cenário. No entanto, já se pode contar com a experiência acumulada de outras universidades em relação às ações afirmativas, dos quais eu destaco as universidades que adotaram modelos próprios em função dos seus contextos e das demandas efetivamente colocadas localmente, e o cenário da UF é bastante diverso, porque nós somos uma universidade que tem vários campi espalhados pelo estado do Rio de Janeiro, além do campus, né, de Oriximiná. Um outro ponto que é importante é que o conceito de raça que orienta essa política, ele não é baseado no conceito biológico, mas sim uma ideia de raça como uma construção social.
um outro aspecto, toda ação afirmativa é uma ação temporária, ou seja, ela é uma medida construída por um determinado período para dar conta de uma série de situações e precisa ser acompanhada e avaliada constantemente, como qualquer política pública, e a possibilidade, né, de realização de ações de sensibilização, mobilização e de censos voltados a identificar as demandas específicas das unidades, né? Essas são ações que as outras universidades já desenvolveram e que, no caso, é necessário que a UF também pense, né? Essas experiências nos ajudam a pensar que algumas coisas também já foram superadas. Não é possível mais adotar um discurso opinativo do ser a favor ou ser contra. Esse momento já foi superado. Já temos 20 anos de política de cotas, então não é mais essa a discussão que deve ser conduzida, né? Mas sim, principalmente, pensar o como fazer, né? Um outro aspecto que já foi superado diz respeito à legalidade dessas medidas, quando em 2012 o Supremo Tribunal Federal já se pronunciou a respeito da legalidade dessas ações. Consequentemente, o que nos resta é pensar como a incorporação das ações afirmativas representa uma mudança de paradigma no que se refere às ações de assistência estudantil, né? Deixando de ter mais um caráter apenas assistencial, mas sim um caráter de atendimento de demandas dos grupos beneficiados, né? O grupo de trabalho que será constituído terá toda a autonomia para propor ações e pensar prioridades, mas, do ponto de vista da coordenação do estrito senso, recomenda-se que essas ações levem em consideração 5 aspectos, né? A preparação, que diz respeito a medidas de apoio ao ingresso na pós-graduação. Já há programas que fazem isso para auxiliar os estudantes a entrarem na pós, mas isso é feito de maneira isolada e iniciativas particulares, mas pensar isso como ações institucionais. A relação ao ingresso, a permanência, a pós-permanência, ou seja, a possibilidade, né, de continuar pensando em ações afirmativas após a conclusão, seja do mestrado, seja do doutorado, e, evidentemente, o acompanhamento das medidas. Ao propor um programa de ações afirmativas para pós-graduação, a coordenação do estrito senso leva em conta, evidentemente, a autonomia dos programas, e a adesão a esse processo deve ser construída ao longo do tempo, né? Então, não há uma proposta da PROP de obrigatoriedade de todos os programas imediatamente. Muito pelo contrário, a ideia é uma ideia de uma construção coletiva a partir de uma discussão. Por fim, eu gostaria de terminar ressaltando que a PROP inovou ao propor a inclusão do tema igualdade de gênero no seminário. Isso ocorreu por uma dupla motivação. Em primeiro lugar, com reconhecimento da necessidade de enfrentar problemas ocorridos nas pós-graduações, isso acontece com uma certa regularidade, infelizmente, em especial no que se refere às licenças maternidades a que as estudantes teriam direito e que não necessariamente conseguem usufruir, né? Então, é a partir de um caso concreto, porque a portaria fala apenas nas cotas para negros e indígenas e os portadores de necessidades especiais. A PROP está propondo que a discussão seja um pouco mais ampla, né? E, evidentemente, para além de uma questão conjuntural específica que a PROP tem sido demandada, o objetivo fundamental na nossa expectativa é a promoção da valorização do espaço acadêmico como um espaço de pluralidade e diversidade que merece ser valorizado, como a universidade vem sempre fazendo e continuará fazendo na pós-graduação. Muito obrigada. Bom dia. Saúdo aqui a plateia, né? A professora Nilma Gomes, que gentilmente aceitou o convite de fazer uma palestra que se seguirá a essa mesa. Saúdo aqui o meu reitor, vice-reitor, os colegas da mesa. E eu vou ser breve, mas em função do meu trabalho como cientista social, né, eu estou sempre, vamos dizer, em contato, né, com questões que levam
a refletir sobre a desigualdade no Brasil, né? Porque o Brasil é um país que a gente ouve muito falar que ele é desigual, etc., não é isso? Mas a verdade é que na formulação, né, das revoluções burguesas capitalistas, a desigualdade é uma consequência necessária do mercado, né? Quer dizer, o mercado desiguala as pessoas que terão que competir, né, com a igualdade de oportunidades e, portanto, a desigualação é inevitável. Mas o Brasil tem uma outra característica que não existe nas sociedades que nós conhecemos, nas sociedades ocidentais, que o Brasil desiguala juridicamente as pessoas, né? Quer dizer, em função da nossa história como nascimento, como Estado, né, moderno, no século XIX, quando o Brasil inovou, né, na América Latina, se tornar um Estado independente, imperial, né, ou seja, ele estabeleceu a desigualdade entre os brasileiros, né, que se dividiram entre uma aristocracia e uma plebe, e mais ainda, né, com, vamos dizer, a extensa prática da escravidão nesse mesmo império, né, em que os escravos eram sujeitos de direito penal, mas não eram sujeitos de direitos civis, né, o que fez, inclusive, que até hoje a gente discuta a maioridade penal separadamente da maioridade civil, como se fosse, né, a pessoa tivesse capacidade para ser presa, mas não tem capacidade para casar, por exemplo, né? Então, é uma coisa nem para abrir um negócio, etc. Essa desigualdade se enraizou, né, na nossa cultura jurídica e nas nossas leis, né? É só pegar aí os jornais de ultimamente para ver que, né, as pessoas que cometem os mesmos atos, né, são tratados juridicamente, judicialmente, de maneira desigual, né? Tem foros desiguais, tem prisões especiais desiguais, etc. E isso gerou uma adesão a um bordão, que foi, inclusive, o bordão que foi utilizado no Supremo Tribunal Federal quando apoiou ou aprovou as ações afirmativas, que foi um brocardo jurídico que teria sido repetido, né, de Aristóteles por Rui Barbosa, que a regra da igualdade é tratar desigualmente os desiguais na medida em que se desigualam, né? O que quer dizer que a desigualdade se perpetua, né? Porque eu continuo tratando os desiguais na medida em que se desigualam, eu continuo reafirmando a desigualdade, né? Eu apenas trato de minorá-la. E, como disse a professora Ana Paula, ações afirmativas não são para isso, né? São para promover a igualdade, né? Promover a igualdade dos diferentes, reconhecer as diferenças, reconhecer as incapacidades, as dificuldades, né, que as pessoas têm de competir em igualdade de condições no mercado, proporcionar essa igualdade, né, e fazer com que as pessoas possam se desigualar, né, a partir de uma base comum, né, porque o mercado desiguala por definição. Principalmente, né, eu diria, o mercado acadêmico, o mercado da pós-graduação, onde é inevitável, né, que as pessoas se coloquem diferenciadamente nas suas profissões e nos seus... Então, eu acho que essa medida é uma medida muito importante, né? O nosso reitor e nosso vice-reitor apoiaram, né, essa iniciativa da PROP, e eu espero que nós tenhamos sucesso, né, nessa promoção da igualdade entre os nossos alunos, para que eles cada vez mais possam levar o nome da universidade, né, com a qualidade e a excelência que nós sempre pretendemos ter aqui. Muito obrigado. Primeiramente, bom dia a todos. Eu vou um pouco mais longe que o professor Kant. Um pouco mais longe, não. Na verdade, eu vou em outro momento em relação ao professor Kant, né, que é a criação do Instituto de Direito Social, em 1932, pelo jurista Cesarino Júnior e o padre Roberto de Saboia, né, que desenvolveram, ao longo da década de 30, um estudo, através do Instituto de Direito Social, sobre a legislação nascente, né, e desenvolveram o conceito de hipossuficiência, que seria inserido na legislação trabalhista a partir de maio de 43, né.
Esse conceito de hipossuficiência parte justamente do princípio que é necessário ter ações concretas, objetivas, né, para promover a igualdade objetiva entre o autossuficientes e hipossuficientes, né, na medida em que essa desigualdade existe objetivamente, embora não exista legislativamente, né, no âmbito jurídico. Né? Embora no âmbito jurídico todos sejam iguais perante a lei, né? Na realidade objetiva se verifica outra realidade. Né? Nós temos no Brasil uma ampla experiência, né, de diversas iniciativas do poder público no sentido de promover a igualdade. Né? E as cotas têm 20 anos, como a Ana Paula frisou. E é um caso de sucesso. Né? Todas as aferições de quais foram as consequências da adoção das cotas no ensino público superior, né, demonstram o sucesso que é a medida. Então, acho que, nesse momento, o que a gente tem a fazer aqui é propor, né, pensar e discutir qual é o melhor modelo que a gente precisa ter aqui na UF, que a gente tem que desenvolver aqui na UF, né, no sentido de alcançar esse sucesso também na pós-graduação. É isso. Muito bom dia, senhor reitor, senhor vice-reitor e colegas da mesa e demais colegas. Somente para lembrar que, pela nossa interpretação, a medida do MEC recomenda também o alcance das políticas afirmativas aos cursos de pós-graduação lato sensu, não apenas stricto sensu, e que peço que isso seja contemplado pelos grupos que estudarão a matéria. Em segundo lugar, para comentar que a igualdade é uma utopia, e creio que isso não é motivo de desânimo, de desmotivação. A utopia tem uma grande vantagem, porque ela implica sempre a possibilidade de darmos mais um passo adiante. Sempre será possível, eternamente será possível dar mais um passo adiante. E é dessa maneira que eu estou vendo aqui a nossa participação, como mais um passo adiante na direção da utopia da igualdade. Muito obrigado. Bom dia a todos e a todas. Quero saudar aqui o nosso reitor, os demais componentes da mesa, alunos, professores, técnicos administrativos, convidados. Professora Nilma, aqui a quem eu agradeço a presença, colega nosso da FMG e ex-ministra do Ministério das Mulheres, Igualdade Racial e Direitos Humanos. Eu queria destacar a questão da diversidade, que é óbvia no aspecto das políticas afirmativas, e dizer que o respeito às diferentes opiniões, à diversidade, à pluralidade é uma obrigação de um gestor no ambiente público, particularmente de uma universidade pública. Então, nesse sentido, sob a liderança do professor Sidney, nós temos empenhado muita energia, muito trabalho na direção de fazer valer o respeito aos nossos conselhos superiores e o espaço da universidade por exercício das diferentes opiniões. Esse é um elemento básico da nossa existência enquanto universidade e que precisa ser um trabalho de todos nós. O respeito ao espaço público, da res pública, da coisa pública, e não como um espaço de privilégios e de espaço de exercício de direitos privados. Então, esse é um elemento fundamental que eu queria chamar a atenção, diretamente relacionado com o tema do exercício da diversidade, da busca da igualdade, seja como utopia, seja como meta a alcançar como gestão. Então, eu queria saudar a todos pela iniciativa, dizer que o exercício das diferentes opiniões e da diversidade é o que enriquece a nós enquanto universidade e que deve transbordar como influência nossa para a sociedade. Nesse sentido, eu queria quase que convocar a todos para que exercitem a obrigação de cada um como cidadãos e o direito de poder expressar suas opiniões ao exigir de todos os demais o respeito ao espaço público,
a altivez dos nossos conselhos para que nós possamos, sim, levar uma universidade cada vez mais rica de opiniões e, portanto, de soluções para a sociedade. Nesse sentido, queria saudar a PROP pela organização desse seminário e desejar um ótimo trabalho. Obrigado. Bom, mais uma vez, então, bom dia a todos. Saudando agora a professora Nilma, nossa convidada, palestrante, a professora Yolanda, a professora Márcia Peçanha, a professora Cristina Delu, nossa diretora da Faculdade de Nutrição, a professora Alexandra, demais colegas, professores aqui presentes, alunos, coordenadores, nosso coordenador da pós-graduação Lato Sensu, professor César, e o nosso pró-reitor adjunto aqui, Gabriel Vitorino, da PROAS. Gente, eu me sinto assim, sempre muito à vontade para falar sobre o tema são ações afirmativas, porque, diferentemente, provavelmente, de todos aqui na mesa, eu sou o único afrodescendente, pelo menos de forma atestada, afrodescendente. Não me veem como afrodescendente, em geral não me veem, todos me acham branco. Eu venho embranquecendo ao longo da minha vida e a ponto de, no final, eu ser um branco neoliberal e de extrema direita, alguma coisa assim. Mas eu vim de onde eu vim, da minha família, do que eu convivi, da minha existência. Na verdade, eu sou de fato afrodescendente. E às vezes eu tento sublinhar isso, mas nem consigo, talvez eu não esteja sendo convincente o suficiente. Mas, então, eu venho de uma família, obviamente, afrodescendente, tanto do parto de pai como do parto da mãe, e vivi todo o meu tempo de garoto, venho de Campos, do interior do estado, né? E saímos do interior do estado justamente por dificuldades de ter igualdade. Imagine numa sociedade predominantemente de senhores de terra, de plantação canavieira provinciana, para uma família conseguir levantar a partir daí, era uma situação praticamente impossível, e criar, no caso, um filho, e depois nós somos três irmãos mais. E viemos para o Rio de Janeiro, fomos morar no Engenho Novo, e hoje é uma comunidade, eu diria que lá é mais uma comunidade do que um bairro como era antigamente. E dali eu sempre cursei escolas públicas durante minha vida toda. Tive acesso, na época, a uma coisa chamada caixa escolar, que vocês não devem saber aqui o que é, ou pelo menos alguns sabem. Alguns sabem. E era daquele tipo de ter um uniforme, duas camisas, depois eram muitos irmãos, então a dificuldade na família era enorme. Mas o mais interessante é que tinha uma estrutura familiar muito, muito boa. Minha mãe é uma pessoa, uma mulher espartana, e queria ver os filhos, de fato, doutores, né, na cabeça dela. Né? E eu acho que ela teve sucesso nesse aspecto. E, portanto, era muito disciplinadora e nós tínhamos que estudar muito. E, enfim, sempre estudei em escola pública, mesmo quando fiz curso de inglês na época, tinha acesso a uma bolsa de 100% do MEC. O MEC, naquela época, lá nos anos 60 e pouco, disponibilizava bolsas integrais para estudantes de baixa renda, no caso, não era por questão étnica nem nada, mas possibilitavam acesso à bolsa integral no IBEU. Então, estudei, fiz inglês no IBEU. E depois tive acesso também a uma bolsa no Colégio Baiense, e fiz o meu pré-vestibular. Foi o único período da minha vida que eu estudei em colégio privado. E passei para a UFRJ e fiz o meu curso na UFRJ, depois mestrado, doutorado, e a partir daí a coisa nunca mais voltou a ser a mesma, mas eu me tornei branco. A grande verdade é essa, eu me tornei inteiramente branco. Porque na época, quando eu estudava estudei no Martin Luther King, na Praça da Bandeira, quando davam batida em ônibus ou quando eu estava... Eu era um dos revistados. Eu até usava um Black Power. Na época, um pouco mais tarde, eu usava... Eu tinha. Tem gente que não acredita, mas eu usava um Black... Eu sempre usei Black Power.
e adorava usar Black Power. Meus pais não gostavam muito, mas eu adorava usar Black Power. Enfim, eu estou falando isso porque eu tenho, uma vez assumindo vários cargos na universidade, de fato, diante da realidade que eu vivi, da minha experiência na minha convivência com os amigos, que a maioria dos meus amigos na época acabaram entrando para a criminalidade e tinham menos acesso, vamos dizer assim, familiar e menos estrutura familiar do que a minha, eu vejo que eu consegui fazer um paralelo óbvio de que eu me tornei uma exceção dentro. E a gente não trabalha numa sociedade com exceções. Então, quando todas as políticas afirmativas elas começaram a aflorar, para mim foi fácil entender de que, na verdade, a gente precisa incluir o maior número de pessoas na sociedade. E eu acho que o mecanismo de ações afirmativas é um mecanismo extremamente eficiente para isso. Ele não deve ser perenizado, mas ele é extremamente importante para isso. E aí eu entro no segundo aspecto, que é de exaltar o papel dos movimentos sociais. Porque, às vezes, as pessoas interpretam a ação afirmativa como alguma dádiva de alguém. Mas não houve dádiva. Na verdade, houve uma conquista. É uma conquista que eu diria que alguns querem transformar também como uma conquista relativamente, vamos dizer assim, demorou muito tempo, às vezes querem diminuir, mas foi uma conquista muito importante. E ela só foi possível de se tornar uma conquista porque houve a quiescência de um governo de base popular democrática. As pessoas também esquecem isso. Quer dizer, quando nós poderíamos ter, de fato, um eco no âmbito de governo se não tivesse sido, de fato, movimentos sociais construídos dentro de uma base de governo popular democrático? Não aconteceria. Não aconteceria mesmo. Então, eu acho que tem dois aspectos aqui que a gente tem que exaltar. A questão, primeiro, do papel dos movimentos sociais, eu diria todos os movimentos sociais, e o papel de um governo de base popular democrática que aqueceu esse movimento da sociedade e muitos outros movimentos que ocorrem por aí. E nós aqui, e como eu disse, por essa minha componente, minha experiência no campo de viabilizar o acesso nas instituições de ensino superior e particularmente na UF, em 2007 eu era pró-reitor de graduação. Era pró-reitor de graduação e rapidamente tivemos a nossa primeira experiência de cota ou bônus. Na verdade, foi por iniciativa própria, inteiramente nossa. Nós fizemos um movimento no sentido do bônus para alunos de escola pública e foi um sucesso. Pela primeira vez, nós tivemos alunos aqui de diferentes etnias, egresso da escola pública, acessando Faculdade de Direito, Faculdade de Odontologia, Faculdade de Medicina. Essas pessoas não teriam acesso naquela época, a partir daquela época, se nós não tivéssemos implementado esse mecanismo na Federal Fluminense. E foi implementado diretamente pela Pró-Reitoria de Graduação e tivemos muito sucesso. Agora, o segundo braço, o segundo ponto importante sobre as políticas de ação afirmativa é a necessidade de políticas de permanência. Isso, em se tratando das universidades, é indispensável. Uma coisa tem que caminhar com a outra. Não há espaço para uma só. Porque, senão, nós vamos simplesmente criar uma situação sem solução, que é viabilizar ação afirmativa, egresso de escola pública, diferentes etnias, ingressando aqui com dificuldades sociais, e a gente não consegue resolver. Então, a UF tem um projeto robusto de política de permanência do estudante, e hoje tem o melhor índice de sucesso, taxa de sucesso no estado do Rio. As pessoas gostam muito de falar do reitor branco, do reitor neoliberal, daquele que procura tirar o sindicato do campus, coisas desse tipo, mas esquecem que os nossos índices, do ponto de vista das nossas ações, como essa aqui, nessa manhã,
e outras mais são sempre no sentido da inclusão. Então, a UF tem a melhor taxa de sucesso do Estado do Rio de Janeiro hoje dentre as universidades públicas aqui. Então, temos um programa robusto de permanência do estudante, talvez o maior programa de bolsas do país, bolsas desde Bolsa Transporte até Bolsa do ponto de vista acadêmico, né? E só não conseguimos expandir mais porque nós não somos quem produz o recurso que chega do Ministério da Educação e temos desigualdades internas fortes, né? Que eu diria, por exemplo, quem come a R$ 75 no bandejão em Niterói, R$ 75 em Niterói, impede que alguém coma pelo mesmo preço em Volta Redonda ou em Campos. Hoje nós estamos em 9 unidades fora de sede. Como é que a gente vai poder usar todo o recurso existente no PNAES, colocando um valor pequeno em Niterói, para viabilizar que outras unidades tenham? Nós poderíamos fazer um programa de ação afirmativa para quem deseja ter bandejão, por exemplo, Volta Redonda, Campos, Angra dos Reis, etc., etc. Então, as pessoas, muitas vezes, estão antenadas numa política, sempre, de que farinha pouca, meu pirão primeiro. E a ação afirmativa é justamente o contrário. É uma demonstração de que existem distorções, graves distorções, do ponto de vista da construção da nossa sociedade, e que a gente quer mitigar isso. Nós queremos resolver isso. Eu acho que questões como essa do financiamento hoje da permanência do estudante, ela ainda privilegia os estudantes de Niterói. Ela privilegia os estudantes de Niterói. Os estudantes de Niterói incitam muitas vezes o pessoal dos outros municípios a quererem mais, mas não tem de onde tirar mais. O saco é um só. Então, voltando ao tema, mais especificamente, em 2007... nós tomamos essa iniciativa, que foi muito bem sucedida, de bônus e cota. Nós criamos cota, pela primeira vez, nós criamos cotas só para os cursos de licenciatura da universidade, para professores da rede pública, que quisessem voltar a estudar, voltar a fazer ou fazer suas licenciaturas na Federal Fluminense. Depois de 2007, obviamente, veio toda essa tendência cada vez mais forte no sentido das cotas étnicas ou raciais, no modelo que a Ana Paula colocou. E daí a Universidade Federal Fluminense veio em doses homeopáticas, assumiu um percentual inicial e, no final, já tinha assumido todo o sistema de abrigo legal. Eu diria que tem sido uma política extremamente acertada e eficiente, como todos nós imaginávamos. Ela encontra ainda reações, por diferentes razões, mas encontra reações. Mas o tempo vai mostrar que, obviamente, é uma política de construção de uma sociedade mais justa, mais igualitária. Nós não temos dúvida disso. No que diz respeito a ações objetivas em relação à ação afirmativa na pós-graduação, né? Nós estamos estabelecendo uma comissão, um grupo de trabalho envolvendo diferentes grupos da administração para pensar justamente numa proposta que envolva defesa de direitos éticos individuais, coletivos, combate à discriminação, né, formas de intolerância étnica e tal, inclusão e promoção de acessibilidade. Não há outro jeito de que esse grupo não possa trabalhar e, obviamente, e inclusive que envolva questões de gênero. Então, esse grupo de trabalho vai ter 90 dias para o Kant, que é o pró-reitor de graduação, um pró-reitor de pós-graduação, com o pró-reitor de assuntos estudantis, vão trabalhar, vão ter basicamente a liderança nesse processo e vão, em 90 dias, apresentar o resultado desse trabalho. E o importante é que a gente possa alocar recursos para justamente atuar
diretamente na pós-graduação a partir desses recursos. Então, eu acho que é um momento auspicioso, poderia ser melhor, né? Poderia ser melhor. Nós gostaríamos de estar com as nossas contas mais em dia, né? Mas nem por isso nós estamos desmotivados em nada do que acontece na Universidade Federal Fluminense. Pelo contrário, a nossa motivação cada vez aumenta, porque quando nós temos dificuldade, o nosso trabalho fica mais, vamos dizer assim, o sucesso é melhor, porque nós sabemos que vem a partir de muito esforço, esforço de grupo, esforço de equipe. Então, nós estamos muito motivados, mesmo diante das dificuldades que atravessamos. Estamos agora, fazendo um parênteses, vamos entregar dois prédios do Instituto da Computação, o Instituto Biomédico, vamos entregar também. Retomamos a obra do Instituto de Biologia, retomamos a obra do Instituto de Química, do Instituto de Geociências. Parece até uma universidade que está, de fato, bombando. E está. Com todas as dificuldades, e está, porque nós administramos de forma responsável. Todos os movimentos que nós fazemos na universidade é de forma responsável. Não tem nada que nós fazemos só para as pessoas baterem palma, ou só para sair sorrindo para todo mundo, ou querendo ficar de, vamos dizer assim, de movimentações populistas. Não tem. Tanto eu quanto o Antônio Cláudio viemos da área, somos egressos. Ele não é egresso, ele continua, mas egressos da pesquisa, somos professores dedicados aos nossos laboratórios, à nossa formação dos nossos estudantes, e nós estamos aqui como dignos representantes da administração da Federal Fluminense para fazer dessa universidade uma universidade realmente mais inclusiva. Essa é a nossa meta, e, obviamente, referenciada academicamente no maior alto nível. Então, e que até isso eu falei recentemente no Facebook, falaram que eu era estalinista. Quer dizer, então eu sou branco, agora estalinista. O que eu até gostei, confesso que eu gostei. Já fui trotskista e gostei, mas gostei de ser estalinista. E me chamaram disso. Então, gente, desejo sucesso hoje nesse evento. Parabenizo aí as atividades todas da Pró-Reitoria de Pesquisa para Graduação e Inovação, os coordenadores aqui presentes, o trabalho da PROAS, e, obviamente, um ótimo dia para todos. Obrigado.